Aí pessoal, aqui é o Wallace do canal Down of Games. Antes de mais nada, galera, bora deixar aquele like boladão para ajudar o canal a crescer cada vez mais. E você que é novo no canal, que ainda não é inscrito, se inscreva. Não basta só se inscrever, tem que ativar o sininho para poder receber todas as notificações de vídeo. Galera, eu reparei que tem muita gente que me assiste que não é assinante do canal, galera. Então, se você está assistindo o vídeo e gostou, deixa aquele like e se inscreva, até mesmo para poder receber novos vídeos. No vídeo de hoje, a gente vai trazer o novo híbrido, nosso novo dragão híbrido. E eu também estou muito ansioso para essa nova atualização que vai rolar amanhã, dia 17, que vai ser vai trazer os bebês, né, do Banguelinha e da Fúria do Dia, galera. Quem tá animado aí com essa nova atualização, deixa nos comentários para eu poder saber. Outra coisa legal, galera, é que nós reformulamos o Discord e a gente tá preparando muita coisa maneira pra caramba, beça de montão, pra todo mundo participar. Uma delas vai ser o Downarquia Plays, onde a gente vai poder assistir filmes e séries juntos. Isso vai ser bacana, tá? Então, fiquem ligados. De repente, hoje, quando acabar o vídeo, corram pra lá, pro nosso Discord. De repente, hoje a gente já consegue assistir um filme ou uma série juntos, tá ok? Então, bora pro vídeo, galera. Ah, também gostaria de agradecer a todos que deixaram os comentários no último vídeo. Então, vamos lá. Eu tô aqui na parte dos créditos, tá? Eu e o escamoso. Nosso escamoso boladão. Ele é muito bonitinho, né, galera? Ele é muito bonitinho, galera. Então, eu tô aqui na ilha dos créditos. A ilha que eu achei maneira pra gente poder fazer a introdução. Nossa, a câmera tá saindo de dentro da boca do Viking, galera. O que a gente vai fazer? A gente vai vir na loja, vou clicar aqui na loja, e a gente vai comprar o nosso ovo do Dread Strider. Ou, eu acho que é Medo Voador, ou eu acho que é isso, né? Eu acho que é Medo Voador, a tradução. Dread Strider. Dread é medo ou pavor, e Strider é andarilho. Não, é andarilho voador. Andarilho voador, não. Andarilho do pavor. Pavor do andarilho. Andarilho medroso. Eu não sei, galera, é uma tradução, mas Strider Strider é andarilho. E Dread, ele é pavor, ou medo, ou horror, né? Não sei, tem que ver qual é a tradução certinha. Mas é Dread Strider, vai ser isso aí e acabou. Então vamos clicar aqui nos ovos. Eu acho que, se não me engano, tem oferta, né? Em oferta a gente consegue comprar. Em promoção, não tá em promoção, ofertas... Clicar pra cá, rapaz, não tem nada aqui. Aqui, tá aqui. 800 pilas de diamante, galera. 800 dimas de diamante. Então, vamos clicar aqui no nosso bonitinho, fofinho, nosso picada rológico, pesadelo voador. Ó, nossa, é bonitinho, cara. Vamos lá, comprar. Comprei, ó. A gente teve uma economia de 200 diamantes. Se a gente não fosse membro... Ah, outra coisa, galera, que a galera tem muita dúvida. O membro de 7 dias só libera os dragões, hein? Se você quer liberar as ilhas, ou você faz o bug que eu ensinei, ou você vai ter que comprar um membro de um mês, 3 meses, 6 meses. O de 6 meses já libera o Banguela Alpha, tá? Se vocês quiserem aí, já tem a skin do Banguela Alpha. Então a gente já comprou o nosso... Olha só, rapaz, que dragão preguiçoso, rapaz. Acorda aí, seu maldito cabeçudo. Não, vou ficar... Abençoe, eu ainda tô com medo do dragão, galera. O dragão é novo, não vai me estranhar. Acabei de treinar ele. Então vamos fazer o seguinte. Vamos... Acordou, né, seu dormioco? Olha que dragão bonito. Vamos clicar e vamos lá na... Eu acho que a gente consegue ir por aqui. Calma aí, acho que a gente consegue ir no estábulo por aqui, galera. Eu não lembro qual é o estábulo que tava... Eu acho que a gente consegue ir no estábulo que tá o... Nosso quebra-ossos? Não. É o nosso rouba-ossos. Eu acho que ele tá lá, no estábulo do rouba-ossos. Agora tem que achar ele aqui no meio desses montes de dragões aqui, cara. Cadê meus dragão rouba-ossos? Aqui voltamos para o início. Nossa, ele desce muito rápido. Desce muito rápido, rapaz. Vamos descer aqui e a gente vai tentar localizar o nosso dragão rouba-ossos. Para não ter que ficar... Aquele aqui. Madruguinha. Achamos o Madruguinha. Ah, a garota da Disney também.
Agora eu lembrei, a Garota da Disney também tá. Acho que elas estão no mesmo estábulo, galera. Estábulo, sala do Estábulo dos Dragões. Você tá aqui no mesmo estábulo. Estão nos mesmos estábulos. Vamos clicar aqui na nossa Garota da Disney, bonitona. E vamos lá, galera. Que lá a gente vai chocar o nosso ovo de Dread Strider. Pra quem não sabe, galera, Dread Strider é uma mistura de picada veloz com o pesadelo voador. Olha lá, agora eu tô na Disney aqui, ó. Que fofíssima. Nossa rainha lagarta de fogo e o nosso rouba-ossos ou quebra-ossos. Não sei. Tem duas traduções, cara. Se você pesquisar no. Eu quero ver o curta-metragem. O curta-metragem vai estar A Lenda do Dragão Rouba-ossos. É, não, A Lenda do Dragão Quebra-ossos. Aí você vai pesquisar a tradução no Livro dos Dragões, é A Lenda do Dragão Rouba-ossos. Então eu nunca sei qual é o certo. Então vamos clicar aqui. Vamos nos ovos. Dar um zoom aqui, galera, pra gente poder localizar, que eu sou meio cegueta, então eu tenho que achar o nome do. Aqui, ó. Ele é até um ovo meio encaracolado. Ovo de Dread Strider. Né? Então agora a gente pode chocar ele por 120 moedas. Vamos chocar ele aqui por 120 dilmas. E o nosso dragão já tá aqui, ó, fervendo no caldeirão. E vamos clicar, hein? Olha só que bonitinho, galera, nosso ovo. Os ovos estão cada vez mais perfeitos, né? Nosso ovo de Dead Strider. Picada veloz com pesadelo voador. Olha que dragão bonito. Cara, parece um picada veloz mesmo, cara. A diferença é que essas asas aqui vão ficar enormes quando ele cresce, né? Então, eu vou botar o nome de velocidade máxima. Velocidade. Eu não sei nem se vai dar. Máxima. Velocidade máxima e vai ser menino, galera. A cor vai ser a cor padrão mesmo. Eu não gosto de mexer nas cores, que eu gosto de deixar as cores naturebas, de como ele é, como eles são. Tem certeza que deseja esse nome? Sim. Olha só, galera, que dragão lindo! Fofinho! Parece um girino! Parece um sapinho, galera, assim. Ih, galera, eu acho que a gente tá. Não tem estábulo. Rapaz, a gente não tem estábulo. Ah, tem sim. Nossa, que susto! Esse estábulo é o estábulo só. Galera, esse estábulo é o estábulo só dos dragões híbridos. É, só tem dragão híbrido aqui. O que a gente vai fazer agora? Eu acho que se a gente sair aqui, a gente vai lá para o centro de treinamento. A gente vai ter que voltar aqui na Hatchery, porque a gente usou aqui o macetinho de pular tudo, né? A gente pulou os loads. E com certeza a gente vai sair na frente lá do centro de treinamento. Saiu. Dito e feito. Dito e feito, galera. Opa, tá dando um lag lagado. Voltou. Acho que. Olha só, esse baúzinho troll. Eu adoro abrir esse baú, galera. Não vem nada demais, né? Você encontrou um peixe víbora. Beleza, então a gente vai lá. Opa, que lag. Lag lagado, galera. A gente encontrou. Acho que o peixe víbora. Cara, eu até fui. Até esqueci o que eu tava falando. Cadê o dragão? Que isso, rapaz? É velocidade mesmo, hein, cara. Corre pra caraca, hein? Vamos ali falar com a mana Valka pra deixar ele grandão, galera. Grandão boladão. Pronto, galera, chegamos aqui. Rapaz, isso aqui tá lotado, hein, cara. Parece até que tá rolando a festa. Aqui tá dando doce aqui, galera. Onde que tá dando doce? Que eu quero comer um docinho também. Rapaz, aqui é a reunião dos dragões. Lembrando, galera, também, ó, falando em dragões, lembrando que nós estamos com uma página, a nossa página do Facebook de lives. Quem quiser seguir o nosso canal de lives lá no Facebook é FB. .gg/dragonsvikings. Vai estar aqui na descrição a nossa página. Segue lá que eu e Manodinho a gente está fazendo live direto. É, rapaz, isso aqui tá lotado, hein? Vamos clicar aqui, falar com a Mana Valka e ela pergunta se a gente quer desbloquear a forma adulta do nosso dragão por 500 dilma. Então, vamos sim. Transformar ele. Amadurecimento comprado com sucesso e o nosso dragão tá grandão pra caramba, beça de montão. Olha só que dragão lindo, rapaz.
Agora sim, ficou um dragão de respeito, hein, galera. Nível adulto. Dragão lindo demais. Beleza, as estatísticas que a gente sempre olha. Velocidade dele 9.5. Corre pra caramba dessa, cara. Então é isso. Vamos voltar lá pra fora e a gente vê o nosso dragão boladão. Já vou... Nossa senhora! Olha a velocidade! É um corredor nato. O nosso dragão é um corredor nato, galera. Olha isso. Olha só que... Olha isso, galera. Ó, com todo respeito, deixa eu tirar aqui o nosso personagem de cima para a gente poder dar uma analisada melhor no nosso dragão. Deixa eu achar um ângulo melhor que a gente consegue analisar o dragão. Olha os detalhes do dragão, cara. Que dragão lindo. Sério mesmo. Olha isso. Olha o detalhe da cauda. Ele tem duas caudas, é isso? Duas pontas na cauda. A cauda tem duas pontas. As asas... Ele tem as características clássicas do pesadelo voador, que é essa fumaça que sai dessa névoa que sai dentro dele. Eu não sei se é fumaça, se é névoa. Tem as barbatanas. Cara, ele é maneiro, cara. Vamos ver ele correndo. Vamos ver ele correndo. Nossa senhora, é muito rápido. É muito rápido. Esse indivíduo aqui voando, cara. Eu sei que dá pra deixar o personagem invisível. Agora, o dragão invisível... Ah, não. O dragãozinho dele tá aqui. Ele já tá no load. Rapaz, que dragão maneiro, cara. Olha aqui. É o papai. Ó, papai. Papai. Opa, e dá pra fazer uma série legal só de dragões, galera. Aqui, ó. Tira o viking. Ó, papai. Que maneiro, galera. Vamos fazer ele voando agora. Que dragão... Cara, que dragão perfeito. Dragão lindo, cara. Olha isso. Show de bola, cara. Cara, me apaixonei. Eu vou fazer um vídeo, galera, top 10. Os top 10 dragões que eu mais gosto. Se vocês deixarem aí, botarem 2.500 likes nesse vídeo, eu vou fazer um vídeo top 10. Os 10 dragões mais maravilhosos que eu acho aqui no jogo e no filme, galera. Olha só, o primeiro vocês já sabem, né, que é o Corta Tempestade. Esse aqui também tá no top 10, galera, tá muito... Entrou pro meu top 10 agora, tá muito maneiro. Tá muito maneiro de montão mesmo. Vou voltar meu viking pra cá, pra ele não parecer que tá voando sozinho. Show, galera, show, show, show. Vou falar um pouquinho sobre a história, apesar que não tem muita coisa pra falar do Dreadstrider, né? O dragão Dreadstrider, ou Andarilho do Medo, é um dragão da classe misteriosa e é um híbrido entre o Pesadelo Voador e o Picada Veloz. O Dreadstrider se assemelha a um Picada Veloz. No entanto, ele tem um conjunto primário de asas mais semelhante a um Pesadelo Voador, com um conjunto secundário menor semelhante ao Picada Veloz. Ele tem outras características físicas do Pesadelo Voador, como o brilho sinistro, os espinhos nas costas e o barbilho embaixo do queixo. Como híbrido, a escama desse dragão são uma mistura entre as suas espécies parentais. O ovo do Dreadstrider é oval, com padrões que lembram a casca de um caracol. Assim como seu pai, o Pesadelo Voador, o Dreadstrider é capaz de produzir uma névoa azul, que pode disparar contra seus alvos na forma de pequenas bolhas que explodem com o impacto. O comportamento do Dreadstrider é a mistura de personalidade dos seus pais. São muito hostil em relação a qualquer outro dragão e humanos. Isso vale também para dragões de sua própria espécie. Não tem realmente, galera, não tem muita coisa sobre o Dreadstrider. Então, a única coisa que a gente pode fazer é apreciar e apreciar esse dragão maravilhoso. Galera, agora vamos fazer o seguinte, vamos fazer um último teste aqui. Eu gostaria de ver o desempenho desse dragão, da velocidade máxima, na corrida de dragões, galera. Quero ver como é que é essa corrida de dragão. Vamos ver se esse dragão é realmente rápido, rapidamente rápido mesmo, como ele promete que é rápido. Quero ver. É dentro do... Nossa, que mapa bonito, galera. É dentro do... Mundo Perdido. Ih, tá meio devagar aqui, hein. Já vi que a aceleração dele é bem lenta. Eita, já perdi uma argola. Acho que a gente não pode perder é as verdinhas. Essas aqui pode perder. Opa! Ah, a envergadura dele é muito dura. A do Gonkrel e a do
E o Screwnap é muito melhor. É pra cá? Ih, rapaz, acho que é pra cá mesmo, hein? É pra cá mesmo. Demos uma volta, galera. Então, duas de três, né? Cara, ele dividir rápido não tem quase nada, né? Ele é rápido andando, que voando. Voando ele é o War. Mas gostei do mapa, hein? Ainda bem que eu tô correndo sozinho. Se estivesse correndo com alguém, ia passar vergonha. O dragão não corre nada, rapaz. E olha que ele tá feliz, tá nem triste, hein? Mas triste ainda falar que ele tava cansadinho. Mas não tá cansado, tá andando. Ó. Galera, quem já ouviu falar no jogo PKXD, galera? Eu recebi uma proposta para trazer esse jogo pro canal, mas eu fiquei meio receoso. O que, que vocês acham desse jogo PKXD? Me falem. Eu não conheço muito bem o jogo, eu vi alguns vídeos, achei que até maneiro. Mas eu falei, não, eu só vou trazer se a galera gostar. Se a galera não gostar, não adianta trazer. PKXD. Depois dá uma olhada aí e me fala. De repente a gente traz pro canal. Quem apoia aí, deixa aí, eu apoio. É, beleza, vamos sair aqui. Nós fizemos os três tempos em 1 minuto e 50 segundos. A volta mais rápida foi 34 segundos. Né, tem que ser, teria que fazer com outro dragão, galera, pra gente poder comparar a velocidade do... Qual é mais rápido? Vamos trocar aqui o dragão? O escamoso, galera. Então, 1 minuto e 50 nós fizemos com o Dread Strider. Vamos ver se a gente faz com um Screwnapper ou Rouba Raios. Quanto tempo a gente fez? Já vi que a gente ganhou, cara. Já vi que a gente ganhou com o Dread Strider, já ganhou. Apesar que ele pegou um embalo agora, hein? O embalo de quarta-feira à noite, hein? Vamos ver se vai, hein? Vamos ver se a gente não perde nenhum impulso. Ah, tá pegando impulso, hein? Quanto mais tempo ele fica voando, acho que mais rápido ele vai ficando, hein? Só acho, hein? Até agora não perdemos nada. Seguindo aqui o percurso normal. E tudo ok até agora, hein? Ih, já vi que o tempo mais rápido do outro é mais... o tempo mais rápido do outro é mais rápido. O tempo mais rápido do Dread Strider é mais rápido do que o tempo do Screwnapper. Já vi que a gente vai demorar aí, bota aí 20 segundos a mais. Vou botar aí 2 minutos e 5. Vou chutar aí 2 minutos e 5 que a gente vai levar para poder completar aqui o teste de velocidade de dragões. É que o dragão fica lindo, né? Última volta, 0,34, fizemos mais rápido, hein? Fizemos mais rápido agora, hein? Só acho que nós fizemos. Vamos ver aqui. Comparando a velocidade. Acho que é a última volta, né? Uma volta boladona. Sem usar nenhum booster. Ah, fizemos praticamente o mesmo tempo. Praticamente o mesmo tempo. Ah, não. Fizemos aqui, ó. 1 minuto e 50 e 4 segundos com o Dread Strider. E com o Screwnapper nós fizemos 1 minuto e 50 e 18 segundos. Ele é o quê? Ele é apenas 12 segundos. 12 segundos mais rápido. Então é isso, pessoal. Esse vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram desse eu gostei, comentem aí. Favoritem o vídeo. Deixem aí nos comentários tudo o que vocês acharam. E me falem o que vocês acham do jogo PKXD. Se vocês gostarem aí da ideia, eu trago o vídeo aí desse jogo. Além desse vídeo, eu vou trazer vídeo de Titan. O Prince, né? Acho que é isso, não é o que se fala. O Riders of Berk, né? E... acho que vai ter alguns jogos mobile também, que o pessoal pediu. Um deles é de dinossauro, que eu curti pra caramba a beça. Tem alguns jogos também de dragões, que é Dragões Race of the Edger, né? Edger, o pessoal falou.
Tem uns jogos aí, maneiras de dragões aí, que tá rolando aí, que eu curti. Vou trazer aí pra vocês também. Aí eu vou contar com o apoio de vocês. Então, lembrando, galera, que a gente vai... fizemos uma nova reforma lá no Discord. O link agora funcionando vai estar aqui no, na descrição. É, a gente vai rolar lá da Anarquia Plays, onde a gente vai poder assistir filmes e séries juntos. Tem nossa fanpage também do Facebook, onde a gente faz lives, que é fbgg.dragonsviking. Eu espero vocês lá. E outra coisa também que eu queria falar com você, que agora eu não recordo, eu estou meio desmemoriado. Talvez fique para o próximo vídeo. Então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Um forte abraço e tchau!